Vamos para o dólar comercial agora. Antes do Bitica, dólar comercial na tela. Desconsiderem os 60 minutos para os estudos, tá? TS na tela. Então, vem comigo. Aqui, o dólar comercial, nosso dólar aqui, tá? Nosso querido dólar comercial chegou a fazer máxima 5,90 plox, voltou com a intervenção do BC, aqui só o BC para parar essa máquina, e aí estacionou a 5,40 o dólar comercial nosso. Vamos à leitura clássica primeiro. Vem comigo. 5,40, chegou a 5,90. O cara batendo 50 centavos rápido. Aqui, primeiramente em relação a média móvel da banda de Bollinger. O preço está acima ou abaixo da média? Preço acima da média móvel. A segunda pergunta é: ele está retornando à média, sim ou não? 240 pessoas, 200 likes. Estamos ao vivo. Estamos com dólar comercial agora, hein? Nosso dólar de cada dia. Ótimo, retornando à média, sim. E como que está o... Nossa! Olha o que aconteceu aqui. Como que está o MACD? Quem é que acabou de entrar no parquinho aqui? Acabou de entrar no parquinho. MACD está abaixo da linha zero. E antes estava acima da linha zero. Então, a partir deste momento, no semanal, quem é que está dominando o parquinho aqui? É o urso. Então, mexer com o urso. Mexer com o urso. Mexer com o urso, galera. Deixar o urso bravo. O urso ficou bravão. Ficou no dólarzão. Daí o nosso querido lá, Campos Neto, solta o dedão e diz assim: vende a leilão aí, dá-lhe leilão e dá-lhe leilão. Eles têm. Sabiam que o Brasil tem. O Brasil é um dos países no mundo inteiro que tem mais reserva de dólar, tá? É, nossa reserva de dólar é gigantesca, galera. Aí pensa, se o BC pensa, você é o Banco Central. Você é o Banco Central. Você que é o Banco Central, você manipula a... Não posso falar palavrão. Você manipula o preço. Aí você leva, você que manipula, você leva 5,94. E adivinha o que eles dizem lá ao vivo, né, Leonir e demais operadores de dólar? Eles anunciam. O que eles anunciam lá? Letra A. Eles anunciam o prêmio máximo para quem fica doidão, pois anunciam leilão de dólar à vista. Imagina se fosse BTC, né, man? É. Aqui ainda tem divergência, preço acima da média e o MACD vendido. Ainda tem divergência aqui. Qual é a tendência, então, o resumo? Alta, baixa ou faixa de negociação? Exatamente, Leonir. Patada do urso. Baixa negociação para o gráfico semanal do dólar comercial. E no gráfico diário, povo amado? Gráfico diário. Em relação às médias móveis, primeiro, o preço está acima ou abaixo da média móvel? Baixa. E como está o estocástico? Comprado ou vendido? O estocástico. Bora. Comprado. Então tem divergência também. Tem divergência. Portanto, se tem divergência, qual é a tendência do diário do dólar comercial? Alta, baixa ou faixa? Faixa. Baixa, man. Preço acima da média. Baixa também aqui. Tem divergência entre eles. Tá tudo faixa.
Segue faixa a faixa. Então, nesse caso, onde está o popote do operador do dólar? Nesse cenário aqui. Para trás, macaquinho, para trás.